Hello there! E aí, pessoal? Aqui é o Daniel e esse é o Link Gola. E sejam muito bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Biblioteca Completa do Super Nintendo. Série na qual estamos trazendo todos os jogos oficiais desse console que a gente ama tanto e que fez e faz parte das nossas vidas até hoje. E o jogo de hoje é NFL Football. Futebol da NFL, título simples, rápido e fácil, lançado nos Estados Unidos, Europa e Japão no ano de 1993. Foi desenvolvido pela Park Place Productions e publicado pela Konami. Olha aí, vamos ver se esse daqui é diferente dos outros que a gente viu. A gente viu muito NFL já na letra M, né? No Madden NFL. Que aí teve 94, 5, uma cacetada. Mas só como com título de NFL, esse é o primeiro. Vamos lá. Buffalo Bills, Tampa Bay Buccaneers. Olha aí, ó, Seahawks, 49ers. Os times são os times que existem mesmo, né? São times oficiais. Vamos de, ó, Saints, muito bacana. Minnesota Vikings, por favor. Se não for pra ir de Vikings, eu nem quero. Contra Dallas Cowboys! Vamos lá. Vamos ver aqui. Acho que nós estamos meio desfalcados aqui no bagulho, mas tá bom. Vamos ver de qual que é o joguinho. Ó, o juiz veio tacar-lhe a moeda. Cowboy, will receive. Os Cowboys vão receber. Ó, tem narrador, narração pra valer. Narração pra valer valendo. Mete-lhe a bicuda! Puf! There's the catch. Falele, tome! Caraca, bicuda bonita essa foi, hein? Tá, agora já posso falar com propriedade. Essa câmera rodando não dá certo, cara. Jogo de esporte, hoje a gente sabe, né? É câmera fixa pegando ali o campo. Qualquer outra coisa fora disso, meu irmão. Qualquer outra coisa fora disso. Você pode esquecer, tá? Fica confuso, é péssimo. Nossa, é horrível. Horrível, horrível. Mas vamos lá. O zoom tá bom. Gostei do zoom aí do joguinho. Faltou um contorninho aí nos personagens, só pra gente poder ver melhor. A silhueta dos bonecos, né? Tá tudo. Estão todos se misturando aí. Tá meio esquisito. Vamos lá, é isso aí. E, cara, muito parecido com os outros que a gente viu. Deve ser bem complicado fazer um jogo de futebol americano, né? Porque de fato existem muitas jogadas e tal. Mas todos são sempre assim, né? Você escolhe aí a jogadinha, aí vem pra cá, faz o que você escolheu. Todos bem parecidos, mas esse tem o diferencial da câmera ficar se acostumando com o que está acontecendo. Eu, particularmente, não gosto disso. Acho bem zoadinho. E o fato da gente estar né, os caras terem recebido a bola já atrapalhou nós aí, porque a gente está só defendendo. Quem joga na defesa acaba, né, não tem como a gente fazer muito ponto, a não ser que a gente intercepte esse passe aí. Intercepta! Seria legal. Mas enfim, NFL Football, vocês gostam de assistir? Vocês conheciam o jogo da Konami no Super Nintendo? Eu estou conhecendo agora, jogando pela primeira vez. Eu, quando criança, futebol americano nem era uma realidade para nós acompanhar um negócio desse. Não, quem diria que hoje seria um esporte tão assistido no nosso país? Bastante gente curte e tal. Eu mesmo já acompanhei bastante com os meus amigos. Mas esse joguinho aqui para mim tá bem tranquilo. E eu quero saber de vocês a perguntinha que vale 1 milhão de passes completos, que valem mais do que dinheiro. Vocês teriam NFL Football na coleção de vocês? Ou deixa ele guardadinho lá na biblioteca? Hã? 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 Hã?
Olha, eu não teria. Não é um jogo que me chama atenção. O fato de ser de futebol americano, para mim, não quer dizer nada. Não foi a época que eu assistia com os meus amigos. E para jogar aqui no videogame, tô tranquilo. Eu não teria. Mas quero saber a opinião de vocês. Deixa aí nos comentários. Aproveite. Deixa o joinha que é muito importante pro canal se manter vivo, de pé, trazendo gente nova. Caso você seja uma dessas pessoas novas que acabou de chegar, se inscreva, é de graça e ajuda pra caramba o canal. Estamos quase chegando nos 50 mil inscritos. Vem fazer parte dessa bagunça com a gente. Vai ser muito legal. E a gente se vê no próximo. Um grandíssimo abraço. See ya. Tchau, tchau. É, menino Danielo, às vezes a gente pega uma sequência de jogos bons, fica muito feliz, a biblioteca prospera e a alegria no coração, pra de repente vir um joguinho nada a ver, um jogo de esporte, e teremos outros NFL pela frente. Se preparem! Espadinha pra cima para todos que assistiram o vídeo, e um abração especial para os membros do Clube, vocês são demais. Corre, menino! Uia!